Diga aí, garotada, beleza? Aqui quem fala é o Jean para esse vídeo especial aí do canal LeCrafters. E antes, eu só queria gravar essa partezinha antes do vídeo, só para deixar avisado algumas coisas. Eu sei que esse é o vídeo de número 109 do canal, mas é que quando eu fui gravar o número 100, o especialzinho de vídeo número 100, o Paulo tava ocupado, daí quando o Paulo voltou, o Gui ficou ocupado e não deu de gravar. E eu não queria ficar sem gravar um especial, não queria deixar em branco. 100 vídeos é uma marca muito importante, muito bacana. E eu queria fazer alguma coisa para comemorar esses 100 vídeos. Então, eu decidi postar esse videozinho aí, esse videozinho que eu fiz, eu, o Paulo e o Guilherme aqui em casa, pra o Guilherme jogando aí esse jogo cabuloso de Jeff the Killer. E aproveitem aí, gurizada, e rumo aos 200 vídeos, hein? Falou. Por favor, coloca o fone. Não, por favor, Gui, por favor. Não, não, para, velho. Eu te dou R$ 2. Não, não, não. Não, não eu te dou quero jogar. R$ 2. Não quero jogar com fone, Dois cara. reais. Não Dois quero cinquenta. dois reais. Não Dois quero dois cinquenta. cinquenta, não quero um milhão. Você Não come quero. de graça, velho. Vai. Ô, Gui, por favor, Cara, coloca eu o fone. Coloca o fone, velho. Coloca o fone, Gui. Coloca o Vai, fone, cara. Gui. Não Você quero, tá vendo um colchão, Gui. Cara, onde é que é pra mim ir? Fala aí, Essa fala aí. porta. Ah, velho. Ai, cara! Ah, porra, desgraçado! Bota o fone, Gui! Ô, Gui, Não, o velho! fone, cara! Aperta Enter no barra, tem uma chave. Ah, velho, eu não quero, velho! Ah, não, velho! Sai, cara! Ah, não, cara! Ah, velho! Filho da puta, desgraçado, mano! Caralho! Ah, filho da puta! Já vem na porta, porra! Direita. Não, velho, tô cagado. Pega a arma ali. Ah, velho, eu machuquei o joelho já. É pra abrir o armário ali, ó. Tá vendo esses armários assim aí? Fica apertando o Enter nele, você vai pegar uma chave. Você já deve ter pego. É. Não, ele pegou, tem que abrir a outra porta. Não é, é aquela. Ah, então é ele não aquela, pegou a chave. É aquela. É aquela, tá certo. Volta lá nos armários, não pegou a chave. Ah, velho. Vai se foder, vocês dois, cara. Vocês são dois bichos. Mano, a gente jogou esse jogo, eu peidei de medo, velho. Joga qualquer jogo que quiser, eu gosto. Pera aí, eu vou colocar o headset pra ver se você já não. pegou a chave. Eu vou colocar, cara. Vai lá, vai lá nos armários. Vai lá nos armários. Vai ser. Fica apertando o Enter. Já pegou, eu acho. Eu acho que você já pegou. Da última vez eu fiz assim, deu certo. Deu certo de primeira ainda. Por cima. Ai, que Ué, por que que não tá frio, mano? Tem um cara aí, velho. Não tá vendo os pés dele? Tenta mirar nos armários de baixo, Gui. Nem dá nada assim, velho. Como que é o final dessa porra? Você sai do negócio. Já tá acabando, já. Mira aqui, ó. Volta ali, volta. Mira aqui, ó. Tá apertando Enter? Vê no chão se não tem a chave. Como que o Paulo pegou a chave de primeira aquela hora? Ah, primeira nada, Gui. Ah, não, eu não gosto de terror. Bota, não tem nada aí. Bota, mano. É ali mesmo, velho. Não é ali. Cara, tem que pegar a chave. Ganhamos. Opa, pegou. A chave troca de lugar. Pegou a chave. Nossa, puta. Ah, cara. Aconteceu nada aqui.
Enter. Ai, caralho. Não tem nada dele, vai ser... Não vai, não opa! Vai, não vai dar nada também. Mentira! Não vai dar nada. Eu não sei. Nossa, tá mentindo esse sangue, velho. Agora a partir daí não tá. Ah, caralho. Vai se fuder, caralho. Cadê? Foi aqui. Pega a chave. Cadê? Tá ali, ó. Volta aí. Ué, cadê a chave? Dá nem pra perto tudo. Peraí, deixa eu ver se. Se vai pegar. Pegou, pegou, pegou. Cara, eu não quero mais jogar, mano. Tá acabando. Esse jogo já. O jogo já tá acabando. Onde é que é? Bota? É por aí mesmo. Agora da partida bicicleta, né? Ave, cara. Aperta a ceia pra ser bacana. Filha da puta, desgraçada. Ah, quer vazar aqui. Caralho. Ai, ai.